pessoal, muito boa tarde a todos, chegando com mais um vídeo para vocês aqui no canal Caminhoneiro Amigo Oficial. 14 horas 11 minutos horário de Brasília, 13 horas 11 minutos horário do Mato Grosso, meu povo. Estamos na BR-364, sentido Cuiabá. Tarde quente, hein? 37 graus, meu povo. 37 graus. Tá calor pra caramba. Estamos no KM-264 Norte. São Pedro do Sipa e retorno a 500 metros. Cuiabá, 139 quilômetros. Bora, finalzinho da tarde, se Deus quiser, a gente chega lá em Cuiabazão. Aqui já tá 37 graus, imagina lá em Cuiabá, pessoal. Lá em Cuiabá deve estar fervendo. São Pedro do Sipa e retorno aqui, ó, para as esquerdas. E 17, pessoal. Cuiabá, siga em frente. Dão aqui na entrada aqui, ó, para as direitas. Chegando em Jaciara, meu povo. Jaciara.
borda tá puxando contagem aqui no Mato Grosso agora também, né? Saída para a direita aqui, ó. Posto Martelli aqui em Jaciara, pessoal. Chapadão dos Guimarães a 257 quilômetros daqui.
fizeram um anel viário para tirar o trânsito aqui dentro de Jaciara. Rosa dos Ventos, pousada. Belém do Pará, Porto Velho, Brasília, siga em frente. Jatos Jaciara. Subindo aqui uma ladeirinha aqui, pessoal.
esquerda. Seara, retorno para as esquerdas. Mantenha as esquerdas. Posto Estradão aqui do lado, Estradeiro, do lado esquerdo do vídeo. Posto Estradeiro. Próximo retorno a 3 quilômetros. Cuiabá 128, Tangará da Serra 369, Sinop 608 quilômetros, pessoal. Bora que bora. R364, sentido Cuiabá. Temperatura, pessoal, 34 graus. Próximo retorno a 3 quilômetros. Nós vamos dar uma pausinha ali na Pensão Seca, pessoal. Vamos dar uma paradinha na Pensão Seca, né? Para depois continuar. M295 BR364. Hoje ainda tem o vídeo da Serra de São Vicente, né, pessoal? Nós já descemos a Serra da Petrovina e daqui um pipoquinho tem a Serra do São Vicente.
Azul. Aliás, Hotel Azul, né? Canção não, Hotel. E ali a Pensão Seca. Aí pessoal, daqui a pouco a gente continua a nossa viajada. Pessoal, vamos dar uma continuidade aí na viagem, né, Dino? Vamos continuar a viagem. 15 horas e 18 minutos, vamos saindo aqui, ó. O Dino tá só assuntando ali, ó. Na saída, né, Dini? Tá só espiando, ó. Dá uma paradinha aqui na Pensão Seca. Agora vamos tocar, pessoal. Agora sim, pessoal, nós só vai parar lá em Cuiabá. Não é? Tive que fazer uma parada aqui. Força maior, né? Tudo de bom. Quinze horas 19 minutos, 32 graus a temperatura, BR-364, né? Aqui as margens da Pensão Seca. Tá ali, ó, só analisando, olhando e tudo de bom, né, Jimmy? Resolveu dormir. Thank you.
internet tá calor, hein? Quente demais da conta. M302 Norte, sentido Cuiabá, pessoal. Finalzinho da tarde a gente chega por lá. 15 horas 21 minutos, horário de Brasília. 14 horas 21 minutos, horário do Mato Grosso, pessoal. O Dini resolveu dormir agora, né, Dini? Então é isso aí. Chama no zóio. Automóvel, motocicleta 2,90, 5,80 comercial por eixo, olha o pedágio. M317, meu povo. Pessoal, bora encerrando esse vídeo por aqui. Agradecendo a todos vocês do canal. Daqui a pouquinho temos aí a descida da Serra da, da Petrolina, já foi. A Serra de São Vicente, pessoal. Daqui a pouquinho a gente vai descer a Serra de São Vicente.